rapaziada, depois desse corredor insano aí que, olha, foi um dos maiores corredores aí, mais top que eu já vi na minha vida, hein? Ficou show, show. Estamos aqui, tô tomando uma breja aqui pra poder entrar, porque não pode entrar com lata. Então bora, ó, pessoal. Hoje vai ser foda, ó, dia da virada, marca esse dia, rapaziada. Maurício e MC Leléo. 3x0 hoje, hein? 3x0 hoje, hein? 3x0. É nóis, caramba. E aí, rapaziada, estamos chegando, estamos a caminho do Allianz Parque e uma missão muito espinhosa pela frente é arrumar o meu ingresso. Vamos conseguir essa missão aí. Vamos. Rapaziada, deu tudo certo, estamos aqui e vamos filmar esse momento histórico, mano. Eu não tenho dúvidas, hoje é 3x0 no primeiro tempo. Agradecer a patroa. Beijo, Ju, te amo. Guerreiro, a zero, guerreira, a zero.
Rapaziada, tá analisando, não sei se foi pênalti, se Deus quiser. É, geralmente no Brasil, quando o árbitro vai lá, fala, né, mano? Até eu acho que pra alguém. É isso, mano. Vai dar pênalti, vai dar, vai dar. Mas, mano, se ele der pênalti, a gente tem o Veiga que é foda. Vai dar um medo, hein, tá, mano? Mesmo, tá mesmo. Thank you.
Final de primeiro tempo, hein, Donati? É, mano, eu... 2-0. Tinha falado que virava 3. Podia, hein? Podia. Cara, um jogo totalmente diferente. Palmeiras entrou pra ser campeão. É, acho que a federação, a arbitragem, estão tentando caçar em tudo quanto é lance. Mas tá difícil para o Palmeiras. Tá difícil para o Palmeiras. E o Palmeiras? Ótimo jogo. Scarpa e Rocha abertaços, dando amplitude pro time, o Palmeiras em cima. Muito bom o primeiro tempo. Thank you.
Palmeiras não consegue jogar. Ganha quando a gente põe reserva. Mas jogar aqui é diferente. A federação tentou, o juiz tentou, mas não deu. Não deu, era pra ser 5, 6, 7, chupa! Aqui no Allianz o bagulho é diferente. É diferente. Não tem brincadeira aqui no Allianz. Tem brincadeira, mano. Cara, comemoraram antes do tempo. Olha que coisa maravilhosa. É, o título que... Imagina aqueles caras que a gente viu o vídeo. Comemorando no Morumbi. É campeão, acabou. Veiguinha acabou com vocês. O Dudu acabou com vocês. O Danilo acabou com os caras. Todo mundo acabou com você. Ó, quem chegou, rapaziada. Salve, rapaziada. Caralho. Chupa, Trinca. Chupa. Quem não confiava no Palmeiras vai tomar no cu, porra. Esse time é foda, caralho. Mano, levanta a mão pro céu, porque a gente tá presenciando o melhor Palmeiras da história. Mano, eu... Você, todo mundo, assistiu o Palmeiras de Abel Ferreira. Simplesmente isso. 4-0 em uma final, papai. Em cima de um rival, caralho. Tá maluco, pô. Comemora essa porra, caralho. E aí, menor, quase acertou. Ei, 3-0. Foi quase, hein? Foi quase, mamana. Foi 4. Aí, eu nem tô triste. Faz 3. Tá ligado? É nóis. Chupa! Aí, rapaziada, Fred aqui. Qual que é a sensação? Você é campeão? Não, desse jeito. Quantas vezes você tá falando? Dessa de hoje. De hoje, né? É tanto título, tá difícil, cara. Foda, mano. Título histórico, velho. Paulista histórico pra gente. Uma das maiores remontadas.